tudo bem? Antes de tudo, eu quero te agradecer por você estar aqui me dando esse voto de confiança para que a gente possa aprender um pouco mais sobre bruxismo. E eu digo para que nós aprendamos juntos, porque cada vez que eu transmito esse conhecimento adiante, eu também aprendo mais. Então, desde já, muito obrigada por você estar aqui. Então, vamos lá. O bruxismo, ele é um comportamento motor involuntário, inadequado, que pode acontecer à noite, durante o sono, com um ranger de dentes de forma rítmica, tá? Ele tem um ritmo e é um rangido alto, geralmente incomoda bastante a pessoa que está acompanhando, né? Que está no mesmo cômodo de uma outra pessoa que tem bruxismo. E ele também pode ser o bruxismo em vigília, tá? Esse rangido pode acontecer sim em vigília, rítmico, esse rangido dos dentes, mas o bruxismo não é só o rangido dos dentes, tá? São hábitos parafuncionais, roer unhas, apertar os dentes assim, tá? Então, roer unhas, morder tampa de caneta, tudo isso são hábitos parafuncionais que potencializam este comportamento motor involuntário e inadequado. E feitas essas primeiras explicações, nós sabemos que a gênese, né, deste distúrbio, deste transtorno, vamos dizer assim, ela é uma gênese psicoemocional. E com certeza ainda há muito que se aprender para que nós possamos compreender melhor como ele se forma. Mas nós temos, certo, algumas informações, algumas pistas que nos levam a possíveis tratamentos. Essas informações, essas pistas são o acúmulo de tensão durante o dia, os traumas, as questões de ansiedade que a gente leva para o nosso sono, tá? Ou que a gente traz para o nosso momento de vigília, em que nós estamos conscientes, mas mesmo assim estamos tendo todo esse incômodo. Além desse rangido, e justamente por causa da força, porque é involuntário, porque é rítmico, os dentes são os primeiros alvos, são os que sofrem mais diretamente as consequências do bruxismo. Então, geralmente as pessoas com bruxismo, elas têm os dentes desgastados em vários pontos das arcadas, né? E aí vai depender, esse desgaste vai acontecer, é muito individual, porque depende da própria arcada da pessoa e de como esses pontos de contatos vão acontecendo. Além disso, nós temos uma tendência a desenvolver linhas internas na bochecha. Nessa parte interna, quando a gente abre e vai examinar a parte intraoral do paciente, a gente geralmente vê uma marcação de linhas e a língua denteada, tá? Então, a língua de um lado e de outro, ela fica com as marquinhas dos dentes. Então, estes são alguns sinais. Além disso, nós podemos ter limitação de abertura de boca, nós podemos ter dor ao mastigar, tudo como consequência, porque a musculatura vai estar cansada, vai estar fatigada, vai estar fraca, certo? Uma musculatura tensa é sempre uma musculatura com déficit de funcionalidade, de força. Então, a gente precisa pensar em relaxar a musculatura, mas também de trabalhar movimentos sutis, porque sim, existem vários movimentos que nós podemos fazer com a nossa mandíbula. A nossa mandíbula é dotada de receptores de propriocepção, ou seja, né, na articulação temporomandibular, você tem receptores ali que vão informar para o cérebro se a sua boca está mais aberta, está mais fechada, se ela está apertando. Então, isso a gente chama de propriocepção, que é esse conjunto de informações que vai mostrar a localização do espaço, que vai mostrar outras sensações também, se está muito apertado, se não está, se está muito tenso, tá? Então, todas essas nuances precisam ser bem trabalhadas no tratamento. Lembrando que um tratamento para bruxismo, ele obrigatoriamente tem que ser multiprofissional. Por quê?
porque há questões psicológicas envolvidas, há questões biológicas que precisam ser bem direcionadas, há a própria questão da arcada, né? Então, o dentista ele é uma peça-chave no tratamento do bruxismo, ok? E há também a influência mais global, o que nós comemos, o que nós pensamos, como nos comportamos, como reagimos aos estímulos do dia a dia. Então, esse é um primeiro vídeo para que você tenha essas ideias, tá, sobre o que é bruxismo. Primeiro de tudo, quero finalizar com esta mensagem. Não é culpa sua. Não precisa ficar com esse sentimento de que porque é um sintoma, é uma situação que tem uma raiz psicoemocional forte, que isso é causado por você de propósito. Não é isso. Dizer que um determinado problema de saúde tem mais influência de fatores emocionais e psicológicos não é colocar uma culpa, um peso sobre você. Não. Antes de tudo, eu quero que você saia desse vídeo com isso em mente. Uma reação psicológica e emocional, ela é tão biológica quanto uma reação de alergia na sua pele, tá? Então, esse é o primeiro mito que a gente precisa desfazer, é a primeira barreira. E também não há motivos para você achar que não vai ter controle, que não vai conseguir controlar, porque a gente também tem no inconsciente coletivo que as emoções são algo místicos, inalcançáveis, que nós não vamos conseguir encontrar a origem, a causa e não vamos conseguir trabalhar com isso. Não é nada disso. Graças a Deus, hoje nós temos ferramentas de todos os campos de conhecimento que nós podemos usar para administrar bem ou até mesmo entrar em remissão de um sintoma como um bruxismo, tá? No próximo vídeo nós vamos abordar algumas dicas práticas para o dia a dia, ok? E aí a gente vai evoluindo com o conteúdo a cada post. Agradeço por você que ficou até aqui, muito obrigada. Curta, comente, compartilhe. Faça a sua parte, porque tem muitas pessoas que precisam dessas informações básicas, dessas primeiras informações. Tem gente que mesmo que já tenha outras informações mais avançadas, mas precisam relembrar o básico. Então, curta, compartilhe, salve esse conteúdo, porque assim a gente consegue ajudar muitas pessoas, milhares de pessoas. Então, conto com a sua ajuda para espalhar esse conhecimento. Muito obrigada e até o próximo post.